Tem 24 processos, quarenta e oito mil quinhentos, 53, 74, 2011, 78. Pedido de reconsideração interposto pela empresa Caiuá, Serviço de Eletricidade S.A., em face da resolução homologatória 1288 de 2012, que homologou o resultado da terceira revisão tarifária periódica da recorrente, fixou as TUSDs e as TEs e deu outras providências. Diretor Natura, doutor Edvaldo Santana. Em 8 de 5 de 2012, a diretoria aprovou o resultado definitivo da terceira revisão da Caiuá. Da decisão foi emitida a resolução 1288. Em 29 de 5, a Caiuá interpôs pedido de reconsideração contra a tal decisão por entender que havia valores que não tinham sido contemplados na revisão. Em 4 de 6, o processo foi amém distribuído. Em 8, por meio de minha assessoria, solicitei a SRE a análise do assunto que foi feito pelas notas técnicas 105 e 141 de 2013. De 19 e 24 deste mês. Em 26 de 4, a Caiuá solicitou o reconhecimento da diferença das perdas técnicas. Em 26 de 4, nesse mesmo dia que ele apresentou essa carta, recebi em reunião os representantes da empresa e o relatório. Hein? Ah, já está no pacote. A Caiuá solicitou esse recurso que fossem revistos dois itens de revisão tarifária. Perdas técnicas, e que a distribuidora requer revisão dos montantes de perdas calculados para os níveis A2, A3 e A3A, e a revisão do relatório de acompanhamento e fiscalização da base de remuneração elaborado pela ARCESP. A SRD, por meio de nota técnica 105, avaliou os argumentos trazidos pela distribuidora e recomendou manter o mesmo referencial de perdas técnicas utilizado na deliberação dos resultados da revisão tarifária. A SFF, via memorando de 24 de 4 de 2013, revisou os valores finais da base de remuneração após a reavaliação da CESP da própria SFF. E os valores a preço de 30 de 4 de 2013 estão aqui abaixo. Os demais valores informados via memorando 514 de 2012 permanecem inalterados. Não, eu acho que a data ali é 2012 mesmo. As alterações, caso consideradas à época da revisão tarifária da Caiuá, resultaria em índice de reposicionamento tarifário 0,47% maior do que o resultado aprovado pela diretoria, indo de 7,56% para 8,03%. No caso das perdas, em que a SRD se manifestou pela nota técnica 105, de 19 de 4 de 2013, observe que a divergência está no fato de a empresa não ter conseguido comprovar, depois de duas chances, valores compatíveis para as perdas técnicas. Mais recentemente, em 17 de 4, a empresa de 2013, a empresa apresentou resultado de medição do seu sistema de distribuição de alta tensão para o período de 9 meses, de julho de 2012 a março de 2013, que mostraria, segundo a empresa, perda de cerca de 1 ponto percentual superior ao que foi reconhecido pela SRD quando da revisão. Embora os valores pareçam consistentes, a SRD entende que não faz sentido apresentar agora, utilizando meses posteriores ao horizonte dos dados de revisão, valores que devem ser considerados para cálculo de perda do ciclo passado, cedo, referente ao período passado. Acho que tem razão a SRD, sem contar o precedente que seria aberto caso o pleito fosse acatado. Na prática, as duas oportunidades que a SRD deu lá atrás para a empresa, porque ele não conseguia comprovar via medição, ou seja lá que fosse, que as perdas eram maiores do que o que ele dizia. Engraçado, aqui na minha tela não aparece o dispositivo, por isso vou ler aqui no papel. De vocês aparece? Não? Sim. O problema é só no meu. Mas tem aqui no papel. Diante do exposto, do que consta do processo alistado, voto por conhecer no mérito de aprovamento parcial o recurso interposto pela Caiuá, no sentido de autorizar o reposicionamento tarifário 0,47% acima do resultado aprovado pela diretoria, indo de 7,56% para 8,03%, a partir de 10 de maio de 2013, como é que é? O resultado de celebração periódica aprovado pela diretoria, até uma troncagem aqui, é só dizer que é 7,56% para 8,03%, que é retroativo, né, ao ano passado. É só isso que tem que dizer, que tem que ser aplicado no próximo reajuste. Como, cujos efeitos serão considerados no reajuste de 2013. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. A Câmara de Diretores decidiu, por conhecer e no mérito da provimento parcial, o recurso interposto pela Caiuá Serviço de Eletricidade S.A., no sentido de autorizar o reposicionamento tarifário
de 0,47 acima do resultado aprovado pela diretoria no processo de revisão tarifária, indo de 7,56 para 8,03 a partir de 10 de maio de 2013. O resultado da terceira revisão tarifária periódica da CNE, aprovado. CNE, aqui não é CNE, não, né? É da Caiuá. Aprovado por meio da resolução homologatória tal, cujos efeitos tarifários serão considerados no reajuste de 2013. Próximo item.